saiu da Aí pessoal, ficou pronto o exame. Fiz lá no exame, ultra-som do meu filho. Falo pra vocês que é muito gratificante. Olha isso aqui. Tá dando pra ver o rostinho e o narizinho dele. Não sei se vocês conseguem ver aí. Cara, não tem emoção maior do que essa. Olha isso aqui. Tô muito feliz mesmo. Cara, é uma alegria que não tem nem como explicar. Eu não podia entrar, até briguei com a minha lá, mas ela não deixou eu entrar não. Aí pelo menos filmar, pode filmar. Eu vou mostrar pra vocês aí a filmagem de como ficou também. Você dá um toque. Ó, dá um. Volta. Isso. Olha lá, meu bem. Você tá percebendo também assim? Sim, tô vendo. Cabecinha, ó. Ó, o perfilzinho do rosto. Conseguiu? Sim. Lá atrás, ó. Tem um bracinho. Vamos ver se a gente tira ele depois dali. Peraí, deixa eu ver se eu tiro agora. Ó, aqui é a cabecinha. Uhum. Você vê um bracinho aqui, percebeu? Sim. Ó, e o outro ali. Olha lá, os dois bracinhos. Virou pra cá. Não mexendo. É. Nossa, ele tá mexendo bastante, ó. Olha lá, invertido. Uhum. Olha lá as perninhas. Tá percebendo? Tô. Olha, ele tá aqui chuta, Não mexendo. ó. Olha lá, ó. Ó o coraçãozinho. Nossa, tá mexendo muito, né, filho? Olha. Olha o que ele tá fazendo lá. Não dá pra ver que é, não. Ainda não. Coração, ele não para. Não precisa. Vai tirar. 148 batimentos por minuto está normal. Varia de 120 a 160. Uhum. Olha lá as perninhas, percebeu, né? Sim. Olha lá, as duas perninhas, ó. Tá bem formadinho. Tá bonitinho. Só que não é desse tamanho, né? Olha lá, o tamanho é esse aqui, ó. Aham. Vocês fizeram placenta? Muito baixo, não é? Eu acho bem rapidinho, tá? Dobra a perninha, meu bem. saiu da